eu vou te dar aí, né, com detalhes, como ele funciona para mim, para você tomar a decisão, né? Realmente não é um aplicativo que você vai ficar rico do dia para noite, como eu tenho visto alguns falarem aí. Mas sim, eu consegui fazer uma bela renda extra aí em menos de 30 dias. Vou explicar tudo para vocês como é. Só algo bem importante que eu preciso, né, relatar, não tem como não te falar. Devido ao sucesso do aplicativo, tem muito site divulgando ele, só que são sites que são enganosos. Então tem que ser o oficial. O site oficial eu deixei abaixo aqui na descrição para você, fixado no primeiro comentário. Mas deixa eu te explicar o que é o OpenPix. O OpenPix, então, ele foi criado, né, uma junção de empresas aí que colocam dinheiro nele para pessoas comuns como eu e você que precisam ter uma renda extra e quem hoje não precisa, né? Realmente está muito difícil de conseguir fazer as próprias compras do mês, sendo comida, higiene, tudo está muito difícil. Então, por mais que você trabalhe, que daqui a um pouco você faça uma hora extra, está sempre faltando, pelo menos comigo tem sido assim. E eu sempre procurava algo que pudesse me dar uma renda a mais, né? Que eu pudesse fazer, que não demorasse tanto. E aí eu encontrei o OpenPix, só que detalhe, o primeiro que eu adquiri, eu não ganhei nada, pois não era o original, né? O oficial, como que eu deixei para vocês. Depois, uma amiga minha compartilhou, e aí sim, né? Eu consegui fazer o OpenPix. E o que que acontece? Eu não fiquei tanto tempo por dia assim e consegui fazer uma bela renda extra. Praticamente aí, o mesmo valor que eu ganho líquido com desconto, eu consegui sacar do OpenPix apenas dando a minha opinião. De mil e. Acho que 1.004, R$ 1.005 por aí em 28 dias. Então, para mim foi uma bela renda extra, né? Claro que não cai do céu, que eu tive que adquirir o aplicativo, ficar nele sempre que dava. Só que eu imaginei que para tirar, né, um valor a mais, eu teria que ficar muito tempo. Então, assim, ó, eu quando posso pela manhã, um pouco à noite. E o legal é que é fácil, é simples. Tu apenas vai dar a tua opinião. Talvez você já recebeu aí pelo WhatsApp, né? Ou por e-mail, as empresas pedindo nota. Que nota você dá para o nosso atendimento? Que nota você dá para a marca, né? Então, assim, ó, as empresas precisam das opiniões das pessoas para venderem. Quanto mais elas souberem a opinião das pessoas, mais elas vão vender, mais dinheiro no bolso elas têm. Então, para elas faz muita diferença. Só tem outra coisa que eu preciso te alertar, tá? Quando, né, eu já tinha comprado um outro que não era o original. Então eu já não tinha ganhado. Quando eu fui, tá, adquirir o OpenPix, ele não tinha vagas, porque as empresas fecham as vagas, porque muita gente quer. Então, se for esse o caso, você aguarda liberar, porque é esse que é o oficial. Se tiver liberado para você, você já pode fazer a aquisição. E como eu disse, é bem simples, coloque seu e-mail, seus dados ali. E comece a dar a sua opinião. Eu espero que eu tenha te ajudado. Até mais.